Fala aí galera, beleza? Voltando com mais um vídeo. Bom pessoal, nessa gravação aqui eu acabei capturando só 5 minutos exatamente. O bom foi que bateu certinho. Eu tava jogando essa partida de sobrevivência, né? E acabou que eu tava jogando solo, tá? Na verdade, tava jogando no caso aí solo. Então eu acabei fazendo uma virada muito insana. O legal foi que a gravação pegou logo no início do quarto round, exatamente no início do quarto round, quando deu 3-0 pros caras, começou a gravar. Então pegou aí certinho. Toda a virada. Então acompanha aí, galera. Videozinho bem rápido, só porque a virada foi muito insana. Vocês vão ver aí. A gravação foi do Shadowplay. Então eu vou deixar de fundo aí. Espero que vocês curtam, galera. Um abraço a todos aí. Valeu, falou. Fui! Thank you.